Deu certo. Vamos subir então. Alfa tá no alvo. Qual o status? Bravo na ZA. Charlie, no aguardo. OVNs e infravermelho ligados. Sem barulho. Bravo chegando. Copiado. Vamos lá. Mata ele. Bravo a caminho. Bravo tá na área e avançando. Alfa para Charlie, tudo pronto? Afirmativo. Equipes luz verde para fase 2. Entendido. Tá. A porta tá trancada. Tá, deixa comigo. Vamos lá. Tudo limpo. Descendo a escada pelo sul. Pessoal, atenção. Eles estão mobilizando um helicóptero de ataque. Copiado. Estamos de olho. OVNs desligados. Movimento no pátio. Parece uma transferência de prisioneiro. Não o nosso. Vamos indo. Assim que Charlie mandar ver, a gente vai até escutir que tem um cadastro. Charlie, distrai ele. Tá bom. Alvos na janela. Positivo, janela. Limpo. 2-1, vamos entrar pela escotilha. Estamos esperando na escotilha, 2-1. Tem gente chegando, desce logo. Bravo, Alfa tá nos túneis. Qual a situação aí? Estamos esperando fora da sala de controle. Copiado, estamos indo pra aí. Equipes, é agora ou nunca. Bravo, apagar as luzes. Tá, blackout 3, 2. Equipes, Bravo tá com a chave. Copiado. Atirem só nos guardas. Fiquem atrás dos prisioneiros quando o motim começar. Limpo. Tem mais uns pavilhões à esquerda. Mata ele. Entendido. Abrindo alas de 1 a 4. Olha no próximo pavilhão. Fiquem ligados, os guardas sabem onde vocês estão. Bravo, abre as telas do segundo pavilhão. Copiado, abre. Vamos lá. Conta. Não acerta os limpo. O pavilhão tá limpo. Tô descendo. Desce, 2-1. Bravo, abre as telas. Entendido. A
Alfa indo para o subnível X4. Contato. Ivan, o plano de extração é o mesmo? Sim, comandante. A gente sobe pelo elevador e sai pela porta da frente. A equipe de água vai estar do outro lado da ponte. Simples e efetivo. Assim eu espero. Contato! Andrei, se equipa e vamos andando. Pega o que precisar. Rápido, 2-1. Pegue o que quiser. Os guardas não vão mais precisar. Противники в раздевалке! Куда это, мразь, делать? Лука! Кто-нибудь видит цель? Андрей, se equipa e vamos andando. Противники в раздевалке! Alfa 2-1 para Charlie. Tamo indo para a extração com o chefe. Vamos. Entendido. Esperando aqui. Alfa 1 aqui. Tamo subindo. Tamo com o chefe. Vamos extrair. Copiado? Pessoal tá quente aqui em cima. Fogo pesado. Eles estão atirando. Copiado. Espera. Os guardas estão dando trabalho lá em cima. É melhor esperar. Vai estar cheio de prisioneiros, tirando a atenção dos guardas. É a nossa chance. Demorar vai ser pior. Andrei, quem é que manda nesse gulag? Os guardas ou os prisioneiros? Os guardas. Isso, Andrei. São os guardas. Até eu aparecer. Muito bom, soldado. Ações valem mais do que palavras. Vamos. Pessoal, tem um ninho de MT ativo na torre de vigilância. Kizar, para Raptor. Preciso que você destrua a torre do quarto. Entendido. Entendido. Raptor a caminho. Raptor falando. Alvo avistado. Perigo próximo. Copiado. Mete bala. Disparando, disparando. Fox 2. Alvo avistado. Perigo próximo. Copiado. Mete bala. Disparando, disparando. Fox 2. Acertou direto. Já era. Vamos pro túnel do outro lado. É a nossa saída. Vivo, garota! Vivo! Vivo! Foi pra esquerda com a bunda! O helicóptero dele está sobrevoando!
A gente devia ter destruído ele enquanto dava. Ele tá focado nos presos. Tá limpo. Vamos lá. Charlie, a gente tá indo agora.